Então, bom dia, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje começamos o vídeo diretamente de Fez. Estamos em Marrocos. Estamos em Marrocos pela primeira vez, portanto estamos muito ansiosos. Até que demais. Começamos este vídeo a tomarmos um pequeno almoço, porque tinha-vos para vos mostrar este momento. Vejam estes dois tipos de pessoa. Esta sou eu, como vocês conseguem perceber, não é? Este é o Tomás, todo fit, todo saudável. Achas isso bem? Tu é que tens que achar isso mal. Mas pronto, estamos a ficar hospedados no Marriott de Fez, mas eu já vos vou partilhar melhor o quarto, um bocadinho do hotel, também para vocês verem. E é isso, não vamos estar cá muito tempo, portanto temos que nos despachar para conseguirmos visitar tudo. Bem, malta, entretanto, já mudámos de roupa, quer dizer, eu mudei de roupa para estar mais confortável, estou assim com um vestido largo e já marcámos mais ou menos um tour não para hoje. Mais ou menos, marcaste. Ok, marcámos. Basicamente, nós vimos aqui ajuda aqui no hotel, no Marriott, para nos ajudarem a encontrar um guia e um transfer, isto porque... Não sei, deixa-nos sempre um bocadinho mais seguros fazer diretamente com o alojamento onde nós estamos do que simplesmente, sei lá, um contacto ou de comprar tipo online. Então preferimos fazer diretamente aqui com o hotel. E pelo aquilo que eu estive a ver, é assim, há muita gente que faz as medidas tipo sozinho e que vai lá tipo sem guia, isso assim. Só que também vi muita gente a dizer que, como esta é uma das maiores medidas aqui de Marrocos, é muito fácil perder ou ir para sítios que não são assim tão seguros e portanto nós preferimos desta forma. E vamos pagar tipo 30 euros pelos dois. Vai ser isso. Tipo de taxas. É o Alô, entretanto, já se passou algum tempo,
Já estamos de volta, já fizemos a nossa visita pela Medina. Basicamente nós fizemos então aquele tour, nós pagámos 30€ e depois a única coisa que realmente pagámos para visitar foi para visitarmos a Madressa, que é, na verdade, é das atrações aqui mais conhecidas em Fez. Custou 2€ por pessoa. Aquilo é muito pequeno, portanto vê-se tipo muito rápido, mas é realmente muito, muito bonito e tudo com muito pormenor e muito detalhado, fica, é mesmo, mesmo giro. Portanto, se tiverem a oportunidade, vão e entrem, porque compensa. E pronto, agora já estamos novamente no hotel e vamos procurar um sítio para irmos comer qualquer coisa rapidamente. E está imenso calor, mesmo muito, muito calor. Bem? Está bem abafado já. Está muito abafado. E pronto, é isso, já falamos. Então, Tomás, o que é que tens a dizer? Está bom? O Tomás pediu escalopes de frango, provavelmente. É frango. Também tem boa frango. Pronto, assim, e imagina, isto é gigante. E eu pedi uma salada, mas supostamente eu pedi uma salada porque não estava com muita fome. E isto é gigante, malta. Esta é a minha mão. Esta salada era 4,5€. E ela ainda tinha frango, eu pedi para tirarem. E o do Tomás é 7, acho eu. Portanto, é relativamente barato. E agora vamos comer, visto que já são tipo 5 da tarde. Malta, vejam como é que este café é servido, tipo a chávena. É super engraçado. É bom? É bom? É mau, já. Bem, pessoal, então, vamos neste momento de ir treinar. Não consegui gravar muito no ginásio porque deixei tudo lá embaixo nos cacifos, mas o ginásio era muito bom, tinha imensas coisas, não achaste? Tinha imensas máquinas, portanto foi ótimo. Fiz o meu treino de crossfit e o Tomás também fez o treino dele. E pronto, agora estamos muito contra o tempo, porque são 8h30. E temos que ir jantar, não é? Porque não nos podemos atrasar muito. Então, pronto, Tomás já se vai tomar banho. Eu vou passando as fotografias de hoje para o computador para conseguir publicar e partilhar com vocês no Instagram, isso assim. Mas pronto, estou satisfeita, treino feito. Eu não queria nada treinar, o Tomás é que me obrigou. Mas pronto, é isso. Oi, malta, entretanto, vamos jantar. Já estamos prontos. Missão quase bem sucedida. Foi bem sucedida. Foi bem sucedida. Vamos agora jantar, já partimos com vocês a nossa escolha. Nós vamos jantar aqui no restaurante do hotel. Na verdade, já ontem jantámos aqui do restaurante deles, mandámos ir para o quarto, mas hoje vamos aproveitar para vir aqui ao restaurante, até porque, pelo que eu vi nas fotografias, o restaurante era super giro. Portanto, vou-vos mostrar, obviamente, tudo. Português, vamos começar a jantar com uma sopinha, não é? Boa da quente, mas é boa. O sabor, tipo, é muito bom. Yeah. E depois tem imensos legumes. Está aprovado. Cuscuz com bife. Agora pedimos a sobremesa.
começamos o dia assim? Começamos bem. Tirarmos aqui um bocadinho do chá. Isto, olha, prova lá. Vês que eles cá bebem tanto chá. Mas, antes de experimentar. Parece um bocado. É tipo menta, acho eu. É tipo menta. Não adoro menta, mas é bom, não é muito intenso. Por acaso gostei. E agora vamos comer, porque já vos vou explicar o que é que vai acontecer hoje. Bem, não tenho, entretanto, neste momento são palmas 8:30, 8:15, e já estamos no autocarro porque hoje vamos fazer um tour. Isto parece um autocarro, é muito diferente de uma van, que hoje nós vamos fazer um tour, vamos até uma vilazinha, eu acho que não é considerado cidade por isso, mas eu vou deixar aqui o nome, basicamente é conhecida por ser tipo toda azul, todas as casas são azuis. E é cerca de 4 horas de carro daqui de onde nós estamos de vez, o que vai ser um bocadinho um desafio. Normalmente não é muito aconselhado fazer este tour tipo só num dia, visto que vão ser 8 horas só de carro, mas nós vamos aventurar. E pronto, e nós marcámos isto com o Airbnb, que custou cerca de 34 horas por cada pessoa, e pronto. Isto é muito constrangedor. A malta, parámos agora nesta zona que é mais ou menos 30 km de Fez, que é onde basicamente eles conseguem ter água. Está super fresquinho, está mesmo bom. Bem, malta, então, neste momento estamos a almoçar. Viemos aqui a um restaurante no centro de Chefchaouen. Pronto, na praça principal. As casas são todas pintadas tipo, em azul e branco por vários motivos. Um dos motivos é para arrefecer o interior das casas por causa do calor que aqui faz e também para afastar à luz mosquitos. E também nos explicaram que o branco acaba por simbolizar quem é judeu, quem vive cá, e o azul é quem é muçulmano. O azul é sobretudo utilizado por ser por transmitir quase como se fosse o céu e uma certa paz, por assim dizer. Hoje em dia também muitas das casas são pintadas nestas cores, sobretudo também por questões turísticas, mas é muito giro, não parece nada, totalmente não parece que estamos em Marrocos, porque não, de todo que era este, não era esta a ideia que eu tinha de Marrocos. Mas pronto, agora vamos almoçar, tivemos algum tempo livre, porque tivemos a fazer então um tour de mais ou menos 45 minutos. Vamos almoçar rápido, porque temos 2 horas e meia, mais ou menos, neste momento 2 horas, para depois nos encontrarmos aqui novamente e regressarmos para a Fez. Portanto, vamos assim e tiramos umas fotos e compramos umas lembranças. Eu pedi uns cuscuz de vegetais e nós pedimos uns cuscuz de frango. Cada um custou 5 euros. O que é que acabou de acontecer? Abri a porta da casa dele. Estávamos aqui a tirar fotografias à casa dele. Bem,
malta, infelizmente houve um problema com o áudio deste vídeo, portanto vou estar basicamente a explicar aquilo que estava a acontecer. Nós chegamos ao nosso reato por volta das 9h30, mais ou menos, atrasou-se mais um bocadinho o tour, e nesta noite nós mudámos de alojamento, ficámos num riado, porque acho que é uma experiência que toda a gente deve ter quando viaja para Marrocos. É tudo muito mais típico e mais tradicional, portanto acho que é uma ótima experiência, e neste caso nós ficámos no riado Olia. Este é o nosso quarto, e a parte de fora também era muito, muito gira, tinha assim um mini pátio onde fazíamos as refeições, e neste dia, como chegámos super tarde, optámos mesmo por jantar no próprio riado. E agora vou-vos mostrar aquilo que nós comemos. Portanto, o menu tem incluído esta sopa, o menu aqui do hotel. Queres ver? Experimenta para ver. E o menu total, o meu custou 13, o do Tomás custou 12. Mas os preços aqui são relativamente mais caros. Mas pronto, acabam por ter também a sopa incluída, e sim, e depois pedimos a nossa água. Esta é a salada. Vais comandar o quê? Nem sei. Isso é tipo salada de macho. Alô. Entretanto, hoje ainda não tinha dito aqui nada, mas basicamente nós acordámos, fomos tomar o pequeno almoço, como vocês viram, tomámos o pequeno almoço no riado, e estava ótimo. O riado foi 40€, já com o pequeno almoço incluído. Havia opções mais baratas, claro, e havia opções também mais caras, portanto era uma questão de, é uma questão de vocês também verem, caso queiram, e optarem por aquilo que vos faz mais sentido. E pronto, depois de manhã ainda fomos dar uma pequena voltinha à zona da Medina, só que uma coisa que nós percebemos é que é muito, mas muito difícil, do género, andar por lá e não o perder, porque aquilo é gigante, tem imensas coisas, então é um bocadinho difícil. Por isso eu acho que foi mesmo a melhor opção nós no primeiro dia termos feito tipo um género de um tour com alguém que sabia mesmo, porque de outro modo nós íamos nos perder lá, tipo, completamente. E ainda por cima, hoje que estávamos com o tempo um bocadinho mais apertado, era um bocadinho mais difícil, então pronto, demos uma voltinha, depois voltámos, mas já estava praticamente na hora. O caminho de Medina até aqui ao aeroporto é mais ou menos 30 minutos. Nós viemos com um bocadinho mais de antecedência, e ainda bem, exato, demorámos uma hora e meia a entrar. Apesar de já termos feito o check-in online, porque fazemos sempre, tivemos que fazer o check-in aqui outra vez, que é só desnecessário, mas pronto, é o quê? E demorámos imenso tempo na fila, tipo uns 20 e tal minutos, mas foi porque nós temos mal a fila, porque a nossa fila não estava. E tem que ter o coisa impresso, não esqueço. Uma coisa que nós não sabíamos é que tínhamos de ter os cartões de embarque impressos. Eu acho que se tivéssemos online também não havia problema, até porque muita gente mostrou online, mas na Ryanair eles disseram mesmo que tínhamos que imprimir. Nós por acaso imprimimos no riado e normalmente dá sempre. Demorámos cerca de 20 minutos aí, depois ainda tínhamos que passar pela segurança e depois pelo controle de fronteiras, mas pronto, agora estamos aqui no aeroporto. Aqui no aeroporto os preços já são europeus. Eu prefiro passar a fome do que dar aquele dinheiro. Europeus, imaginem, tipo 3€ um café. Justamente é 1h30, o nosso voo às 3, portanto ainda temos tempo. A porta deve abrir por volta das 2, não sei. Acho que vamos terminar o vlog por aqui, mas é isso, espero mesmo que vocês tenham gostado. Se tiverem alguma questão, já sabem, podem deixar aqui em baixo, nós vamos responder. E é isso, espero mesmo que tenham gostado deste vídeo. Um grande beijinho e vemos no próximo vídeo. Tchau!